todos têm que se ajudar, né? Tem que ajudar também o treinador, porque são muitas coisas para fazer num intervalo de tempo muito curto. É passar magnésio, é molhar a barra, é colocar a prancha, é tirar o baldinho de magnésio do lugar que botaram antes, é sentir se a barra está com uma boa aderência ou não. Então, tem que ter realmente mais ajuda. Coach Walker, 11.767. Bem baixa nota, olha como é que desce, né, a pontuação com a queda. Vamos lá, vamos com Caio Souza. Mortal para mão, a parada de mão, você vê que o Caio usa ali a proteção, porque ele vai fazer mortais na série. Vamos lá, aí o giro. Tomada de impulso. Agora, o primeiro duplo mortal muito bem executado. E ali ele chega na parada de mãos com total controle. Um rile à parada de mãos. Muito firme até agora, hein? Vai de novo, mais um mortal. Terminando ao apoio braquial. Corretíssima nota a prova do Caio. Aí ele faz o impulso, a suspensão, até a outra ponta, o tippet. Vai dar impulso para fazer a saída agora, vamos ver. E cai de pé e termina uma série belíssima. Olha o nosso leão aí, o Caio Souza. Chama a torcida, isso, Caio. Boa! Caio Souza! Para mexer com toda a emoção dos brasileiros. Vamos de novo mostrando imagens para você. Belíssima apresentação do Caio Souza, sempre firme, sempre muito concentrado. Sabendo o que faz. Olha a altura, gente, desse duplo mortal e a aterrissagem correta ali, né? O apoio braquial, a elevação, a parada de mãos, o impulso, mais um mortal aí, terminando ao apoio braquial. O Caio tá com uma série bem forte aí nesse aparelho. Dois mortais, né? Série com dois mortais, saída em duplo mortal para frente com meia volta. A gente vê que poucos ginastas fazem, é uma saída bem difícil. Ah, isso aí, quero ouvir o grito da galera. 14, vamos ver a nota dele agora. 14.367. Nota